Amores, tudo bom com vocês, gente? Então, tô iniciando um vídeo aqui, mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu venho com um vídeo que vocês tanto têm pedido aqui. E minha casa também tava pedindo. Então, hoje eu venho com um vídeo de faxina. Eu já falei pra vocês que falta pouquíssimo pra me voltar a trabalhar, não falei? Então eu preciso arrumar a casa antes de acabar as férias. E é por isso que eu tô iniciando esse vídeo. E é por isso que porque vocês também pedem pra caramba. Então simbora pra faxina. Primeiro assiste o vídeo. Depois você joga o celular de lado. Joga não, né? Pra não quebrar. Coloca o celular ali e parte a faxina também. Porque não tem dia pra faxinar. Bora. Beijo. Aquele jeitinho, como eu sempre faço, eu gosto de mostrar o antes, que é o terror, para depois mostrar a paz. Acordei cedo, só vou tomar um café rapidinho e daqui a pouco eu volto. Mas eu vou mostrar primeiro como está a minha casa nesse momento. Passou um furacão aqui? Não, não passou não. Essa é a minha realidade todas as manhãs. Então, ó, está bagunça. Estão vendo bem, né? O antes. A sala eu acho que é o canto mais limpo da casa ultimamente, né? Por enquanto, até voltar às obras. Mas ali temos toalha que o senhor bonitão antes de ir trabalhar deixou no sofá. Short, mas enfim, talco, minha xuxinha que a gata levou pra ali, videogame, enfim. Tá esta bagunça, então olhem bem. O banheiro, além de ainda estar com esse negócio de Papai Noel, que já era pra mim ter tirado, aqui está um caos. Então olhem bem. E por último, a parte que sempre fica pior e é a que mais está precisando de uma faxina é a minha cozinha. Fábio nem fechou isso aqui na hora de ir pro trabalho, ó. Coisas da janta, bagunça, até que não tem tanta louça, tem mais a louça da janta, pouquinha coisa. Mas, gente, a parede, ela tá precisando ser bem esfregada, acumula muita gordura aqui, ó, por conta do fogão, ó. Então, tá precisando de um trato. Até que os vidros estão limpos, mas, ó, o de baixo não está. Aqui tá até limpo, porque eu limpei há pouco tempo. Aqui tá limpo, que eu limpei. Já esse aqui, ó, não está, dá pra vocês verem, né, gente? Aí aqui é a mesma coisa, ó. Essa janela aqui também, ó, ainda tá até meio limpinha. Mas o chão tá precisando de um trato. É isso, gente. Dia de faxina, mas eu preciso falar, porque toda vez que eu gravo alguma coisa de limpeza e tal, se vocês têm dúvidas. Sim, gente, nós iremos reformar a cozinha, nós iremos reformar o banheiro. Porém, não agora, tudo com calma. Nem terminamos ainda as obras da sala. Já falei em mil vídeos que não somos ricos, não conseguimos parceria nenhuma, tudo é com fruto do nosso trabalho. Então, assim, nada é barato, você acha que uma coisinha vai ser em conta, quando você vê, é caro. Então, é tudo devagar. E como eu expliquei também, cozinha e banheiro serão pedreiros. Então, eu ainda tô arrumando pedreira, ainda tem que ver o que, vai gastar. Então, enfim, antes que vocês perguntem, não vai trocar piso, não vai trocar, vamos trocar tudo. Essa cozinha que vocês estão vendo, se Deus quiser, até dezembro ela não vai existir mais. E o banheiro é a mesma coisa, vocês sempre perguntam daquele murinho, enfim, vai sair, vai entrar o blindex, vai mudar vaso, vamos mudar tudo, mas tudo com calma. Então, estou esclarecendo, espero que não tenha nenhum comentário por aqui desse tipo, tá? Então, agora eu só vou me pegar uma energia, comer, e daqui a pouco eu volto pra falar com vocês. Café, e eu confesso que eu não sei nem por onde eu começo. Bom, roupa de cama,
Eu não irei trocar, porque eu troquei ontem de ontem, eu acho. Vai ter no vlog aqui pro canal. Então, não vou trocar, só vou começar pelo quarto, que tá mais básico. A cozinha é o pior. Aqui é o que tá mais tranquilo. Aqui é só passar pano depois. Tirei o tapete porque eu vou lavar os dois tapetes. Aqui tá organizado, ó. Parece bagunçado, mas não está. A única coisa que tá fora do lugar é essa escova. E só. O tripé vai me acompanhar por onde eu tiver que ir. Então tá tudo ok aqui. Já lavei os dois tapetes, o tapete da sala, o tapete do quarto, e já coloquei o tapete dos tapetinhos do banheiro para poder lavar, né? Acabou, eu nem falei nada com vocês, mas eu tive um recebidinho aqui no canal, me mandaram a empresa aqui. Calma aí. Sampa Clean. São produtos para o lar. E, gente, eu vou te falar, vou falar. Foi, acho que, o melhor recebido que eu já tive aqui no canal. Porque o cheiro é sensacional. Aí eles me mandaram um kit e eu confesso que eu não aguentei esperar fazer a faxina pra usar. Já tá até acabando. O cheiro fica grudado na casa. O nome dessa receita aqui, ó, é Giovana. É um desinfetante concentrado e aí você pinga, tem a quantidade certinha. Você joga em 1 litro de água, ele diluído, porque ele é super concentrado. Aí vem o outro, ó, limpador perfumado concentrado. Esse aqui é o Batuba. É a mesma coisa, você coloca a medida em 1 litro de água. Aí me mandaram uma pedrinha, ó, anti-mofo e anti-traça pra colocar dentro do guarda-roupa. Veio esse desinfetante Floral Flash. Ah, isso aqui eu amei, amei, amei por toda a minha vida. Você termina de limpar a casa, que é o que eu vou fazer hoje, ó, e borrifa esse cheirinho. É sensacional. Eu recebi isso e vou comprar agora mais vezes, porque eu amei. E veio também essas pedrinhas aqui, ó, pra colocar no vaso. Nem a pedra, é um gel. É muito chique, gente. Ó, e aí você, pum, aplica lá no vaso. E eu vou usar esses produtinhos tudo hoje na minha faxina. E eu indico pra vocês, porque vale super a pena. Eu vou deixar o contato deles aqui. Eles ainda mandaram uma cartinha super fofinha pra mim, explicando os produtinhos. Foi com todo carinho e chegou rapidinho aqui em casa. E sem contar que ainda vem um potinho, né, gente? Você já pode auxiliar na limpeza. Então agora vou levar meus produtos e bora pro banheiro. Meus ajudantes da vida já estão ali. Detergente, desinfetante, veja, o gel pra colocar no vaso. Aí aqui tem uma esponja que eu deixo só pra limpar o banheiro. Bombril, né? Bucha. E água aqui, tem uns produtinhos dentro. Vamos ensaboar tudo aqui, limpar tudo.
Agora sim temos um banheiro digno. Gente, tá limpinho. O que parece assim é o manchado do piso mesmo, porque ele é meio amarelado, ó. Mas eu lavei tudo, esfreguei tudo até aqui, ó. Dá pra ver o brilho, ó. Vaso também limpinho, ó. E aqui, gente, não era pra vocês verem, porque. Ah, dá. Eu colei o gel com cheirinho aqui do produto da Sampa Clean. Ó, lavei o chão, ó, como é que tá brilhando? Janelas também, tudo limpinho. Ó, que delícia, casa limpa. E aqui dentro da minha lixeirinha, eu coloco o desinfetante para dar um cheirinho. Então, tá limpo, organizado. Só falta os tapetes que eu estou lavando. E aqui eu ponho uma cortina, porque molha muito. Como eu não tenho Blindex, molha muito o chão. Só que a minha gata linda rasgou a minha cortina nova. Então eu vou comprar outra e colocar aqui no lugar. E aí depois eu mostro pra vocês, né? A casa toda ok, com cortina, tapetinho, tudo lindo no lugar. Cheguei no cômodo mais temido por mim, a cozinha, que é o lugar que eu mais vou trabalhar. Vocês já podem ver como é que eu tô destruída, mas já estou começando a ver casa arrumada. As roupas que tinham para colocar na corda eu já coloquei. Recolhi as que tinham para recolher, depois vou dobrar. Já passei uma vassoura, ó, no chão da cozinha, da sala e do quarto. E como vocês viram, né? O banheiro já está todo limpinho. Então agora, meus amores, bora pegar firme nessa cozinha que eu tenho muita coisa para fazer. July, underneath the fireworks sky, and I said, everything is perfect 'cause you're
point of view. Acabei, assim, o grosso. E como eu falei pra vocês, eu tive que colocar o celular pra carregar. Nesse tempo eu lavei as janelas da cozinha e fiz isso tudo aí que vocês viram, gente. Limpei ali no chão, limpei cadeira, enfim. Aqui eu nem tirei nada de cima porque eu tenho passado pano todos os dias por conta das coisas da obra. Aqui dá muita poeira. Então eu constantemente estou limpando. Mas, gente, olha esse meu fogão aqui. Parece que é um fogão novo. Aí aqui acabou, é só eu organizar essas coisas. E o chão só mesmo, vou mostrar pra vocês. Eu esfreguei o chão, como vocês viram, mas tá sujinho, né? Das sujeiras que caíram do... da cadeira. Porque olha as cadeiras, como ficaram limpinhas. Aí agora eu vou passar um pano, porque o grosso, a sujeira maior, eu tirei e a água tá até lá fora. E é isso, gente. Olha como é que ficaram as paredes. Eu tô doida, eu fico me baseando por essa. Essa aqui é branca. Olha o brilho que ficou. E agora eu tô chupando um picolézinho pra me hidratar, né? Porque ninguém merece. E depois disso, só passar pano na casa toda, que já foi, gente. Sincera com vocês, vou ser bem sincera. Eu tô muito cansada. Eu comecei às 11 horas, já são 4 horas. Não, 11 não, né? Foi 10 horas, eu acho. É. Já são 4 horas da tarde. Então vou terminar só meu picolé pra passar o pano. Colocar os tapetes no lugar, que já secaram, inclusive. E é isso. Borrifar meu cheirinho e tomar um banho, porque eu tô derrotada. Casa está definitivamente super cheirosa. Vou mostrar pra vocês como é que ficou o resultado final, que eu nem acredito que foi eu mesma quem fiz. Do mesmo jeito que vocês estavam com saudade de vídeos de faxina, a minha casa também estava com saudade de vídeos de faxina e de muita faxina. Então vou mostrar como é que tá agora, meu paraíso.
Meus amores, eu nem quis tomar banho para poder finalizar logo o vídeo para vocês. E gente, eu vou tomar um banho agora, lavar minha cabeça, porque eu tô completamente suada, tô completamente com fome. Dá até peninha de usar as coisas, né? Mas gente, o cheirinho, a sensação de paz que fica, vale todo o esforço. Então, eu já venho me despedir daqui pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês tinham pedido muito mesmo vídeo de faxina e tá aí. A minha casa tá agradecendo o pedido de vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Um super, ultra, mega beijo e até os próximos vídeos. Tchau!